Vocês podem me falar se vocês estão me ouvindo, por favor? Tá ok aí? Vou esperar dar o ok de vocês para a gente estar continuando, tá bom? Aqui para mim tá tudo ok, né? Agora eu preciso saber para vocês. Então, como eu ia falando, eu vou estar ensinando duas técnicas para vocês, dois modelinhos de técnica, né? E então aqui eu vou mostrar para vocês o que eu vou estar utilizando, tá? Eu tenho aqui alguns pincéis que eu quero mostrar para vocês que eu utilizo. Ó. Aparentemente são muitos, mas eu vou mostrar para vocês.
Meninas, deu uma caída aqui na conexão, mas eu já tô de volta, tá bom? Então, assim, vou começar desde o comecinho. Porque eu não sei se vocês pegaram do começo, tá? Então, vamos lá. Agora vai dar tudo certo. Aqui tá cheio aqui de gente, graças a Deus, né? Então, primeiramente, eu quero agradecer por vocês. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Nossa, eu tô recebendo um monte de mensagens aqui. Enquanto a conexão caiu, eu fui dar uma olhadinha aqui no meu WhatsApp. Nossa, quantas mensagens lindas que eu tô recebendo. Muito obrigada. Eu desejo tudo em dobro para vocês, o que vocês estão desejando para mim nesse momento, tá? Obrigada mesmo, de coração, tá? Então, assim, para quem ainda não me conhece, né? Meu nome é Nanda Costa. Eu dou cursos online, né? Já dei muito cursos pelo Brasil. Eu viajava dando cursos em turmas, né? Mas devido à minha saúde, eu precisei parar. E depois de um tempo, eu voltei. Mas voltei com esse tipo de curso online, né? Então, assim, eu tô acostumada já a dar os cursos ao vivo, assim, de vez em quando, para as minhas alunas, né? Então, as minhas tchuquinhas já estão acostumadas com esses cursos online, mas agora eu resolvi abrir para todo mundo, para vocês conhecerem como que é meu trabalho, como é que eu ensino, como que é, tá bom? Então, assim, hoje eu vou ensinar para vocês duas técnicas, né? Duas flores de técnica de One Stroke e a de carga dupla. E agora eu vou falar um pouquinho dos pincéis que eu utilizo para estar fazendo essas técnicas, tá bom? Então, aqui, ó, eu tenho essa linha aqui da Keramik, que é a linha Premium, que é a principal que eu utilizo, tá? Então, aqui eu tenho 715, número 4, que é esse aqui, ó, número 4, tá? Esse daqui é o normal que eu utilizo. Eu tenho o 715, número 4, novamente, adaptado, que eu fiz diminuir um pouco ele. Então, ele passou a ser o número 3 para mim, tá? Não tem esse número 3, 715, número 3. Ele é adaptado por mim e eu que dei o número 3 para ele, tá bom? Aí, depois eu tenho o... Deixa eu ver aqui. O 715, número 2, tá, ó? Normal, esse tem... tá, da Keramik, e eu vou ter o 715, número 1, que é adaptado também, ó, eu adaptei ele é menorzinho, tá, e aí eu tenho mais 715, número 2, tá, aqui, que eu utilizo para folhas, para fazer outros tipos de desenho, né, então é sempre bom ter pincel a mais. Então, 715, número 2, eu tenho bastante, tá? Eu tenho esse daqui, o 715, número 0, que também é adaptado. Ele vem com mais cerdas. Ó, só que... Deixa eu trazer mais pra cá. Eu adaptei e deixei ele só com 4 pelinhos para fazer os traços finos, né? Aí, depois, eu vou ter esse daqui, que é uma linha nova também da Keramik, mas muito boa, que é o 383-10/0. Eu também utilizo muito ele para fazer carga dupla. Eu tenho esse daqui, que é o Keramik 363, que ele é o chanfrado. Para fazer vírgula, ele é muito bom. Bom, ah, esse aqui é do Zóstovo. Não, vou deixar ele aqui separado. Eu tenho esses outros aqui, que é de uma marca da China, né? Não tem marca nenhuma, que eu também gosto muito deles. E esse aqui é um pouquinho maior. Nossa, gente, eu não acredito. Eu hoje mesmo estava comentando com as meninas que eu estava super feliz porque eu me mudei da onde eu estava, né? Eu estou em outra cidade agora e eu pensei que eu ia ficar livre das motos, né? Que eu ia ficar livre do trânsito. Nossa, engano meu. Aqui, vamos continuar com barulho de moto, com barulho de trânsito, viu, meninas? Pelo jeito. E parece que o movimento aqui à noite é pior ainda do que durante o dia, viu? Infelizmente, eu deveria ter vindo aqui durante a noite para ver como que era, né? Mas, enfim, paciência, né? Precisei me mudar, como vocês sabem, né? O que aconteceu comigo.
Então, eu precisei sair da cidade de onde eu estava. E agora eu estou aqui nessa. Mas vamos que vamos, né? Vai dar tudo certo. Aí, então, deixa eu falar aqui para vocês do outro pincel. Ah, agora eu tenho esses daqui, ó. Que é também pincel da China, né? Mas que eu amo usar esses pincéis para fazer carga dupla. Ele é mais durinho, ó. E ele é bem gostoso para a gente fazer o traço do vai e vem. Então, assim, eu super indico esse pincel para estar fazendo carga dupla, tá bom? Eu tenho os boleadores. Aqui eu tenho vários boleadores que a gente acaba utilizando também. Ah, estão me perguntando onde e se eu tenho esses pincéis. Tenho sim, tá bom? Pode me procurar no privado, que esses pincéis da Keramic eu tenho a linha toda, tá bom? Vocês podem estar depois pedindo tabela que eu passo para vocês. E eu tenho esses pincéis tamanho maior aqui, que é os pincéis para treino, tá? Para treinar em tamanho de folha, né? Color set. E para estar fazendo desenhos em caixas de MDF, fazendo em parede, pintando geladeira, fogão, armário, tá? Eu tenho outros cursos que eu ensino a estar pintando em outros lugares, como vidro, madeira, qualquer outro tipo de lugar, sendo que utilizando traços maiores, ok? Então, aqui foi os pincéis. Vou deixar aqui separadinho. Bom, e aí eu vou estar utilizando essas tintas hoje aqui, ó, tá? Pra gente estar trabalhando. Essas tintas vocês sabem que vocês encontram comigo também. Então, hoje eu tenho aqui várias cores dela, ó, bastante cores, tá? Então, a gente vai brincar com bastante cores. Vou estar fazendo nas cartelas de adesivo. As minhas cartelas estão aqui. Aqui eu já tenho uma cartela com a base fosca e aqui com a base e sem base nenhuma, tá? Então, assim, a base fosca que eu indico para as minhas alunas é da Mate Plus, da Big Universo Mate Plus. Porém, não são todas as meninas que encontram a base na sua cidade. Então, vocês podem estar fazendo uma base caseira de efeito fosco. No canal do meu YouTube, vocês vão encontrar uma receitinha onde eu ensino as meninas a estarem fazendo, utilizando a própria base da Big, normal, mais amido de milho, né? A famosa maisena, e a misturinha para dar o efeito de base fosca, tá bom? Então, assim, eu passo uma camadinha, ó, e já tenho o efeito fosco para mim poder estar trabalhando nas minhas cartelinhas de adesivo, ok? Bom, que mais que eu preciso falar para vocês? Ah, sim, do pratinho. Como que eu faço para colocar a minha tinta? Então, tá, aqui tá meu pratinho. Eu indico estar utilizando, ainda mais agora, nessa época de crise, né? Usar papel higiênico mesmo, tá, meninas? Muitas estão falando, antes eu indicava você colocar no papel toalha, mas o papel toalha tá muito caro. Então, assim, eu utilizo mesmo você pegar papel higiênico branco, ó. Você vem, faz umas rodadinhas assim, ó. Seu papel vai encaixar aqui no seu pratinho. E aí você vai vir com a água, vai molhar seu pratinho aqui, ó, o suficiente para encharcar seu papel aqui. Ainda mais hoje aqui que tá muito quente, muito calor, ó, tá? Encharcadinho. E com uma folha de papel manteiga, vocês vêm aqui, ó. Coloquem aqui em cima. Não é papel vegetal, tá, meninas? Por favor, é papel manteiga. Ó. Tá? Então, aqui a sua tinta, ela vai ficar umedecida por um bom tempo para você ir trabalhando. Então,
Eu vou estar colocando aqui as minhas tintas. Para a gente começar a dar início nos nossos modelinhos, tá? Então, ó, as minhas tintas, quando elas vão para você, elas vão lacradinhas, tá? Ó, essas aqui são novas que eu peguei. Para estar usando hoje com vocês. E eu vou estar utilizando um palitinho aqui, que eu colei a unha postiça aqui, ó, para estar fazendo desenho no palitinho, tá bom? Ou eu poderia também estar fazendo diretamente na minha unha. Eu deixei minha unha sem esmalte, sem nada, só com alongamento, para estar fazendo, mas eu acabei esquecendo de passar a base fosca nela. Para estar fazendo nela. Então, eu vou fazer aqui. E aí, depois, eu vou estar fazendo uma matização aqui, diretamente na minha unha. Aí, eu faço uma decoração aqui para vocês. Tá certo? Então, vamos lá. Primeiro, eu vou ensinar vocês a estarem fazendo a matização. E eu vou ensinar alguns traços aqui na folha do papel Color 7. Tá? Lembrando que esse é o papel Color 7 que eu utilizo para treino. Então, agora eu venho aqui, meu pincel tá seco, tá? Ele tá com creme, ó. Eu venho na água, mergulho ele aqui no meu copinho com a água. Venho aqui no papel, ó, tiro o excesso da água. Arrumo aqui as cerdas dele. Então, aí eu venho aqui, ó, metade no claro e metade na cor escura, tá? E vou matizar as duas cores. Então, eu passo aqui, ó, de um lado, viro o meu pincel e vou passar aqui do outro lado, ó. Não tem essa história de número de vezes, tá? Muitas me perguntam, Nanda, quantas vezes eu passo? Então, assim, você vai passar quantas vezes você achar que precisa para o seu pincel ele ficar bem encharcadinho de tinta. E você perceber que dá esse efeito aqui, ó, do matizado, tá? É, o que é o matizado? É assim, ó. Essa cor clara, que vai escurecendo até chegar na cor mais escura, que é o magenta, tá? Então, assim, se tiver somente duas cores, você ainda não conseguiu o efeito da matização, tá? Então, vamos começar pelo básico, tá, meninas? O básico, que é o botão. Então, no botão, a gente faz aquela marcação, uma de um lado, outra de outro, e aí a gente vem aqui, ó, sobe lá em cima e desce, ó, sobe lá em cima e desce, novamente aqui, aqui a marcação. Vou fazendo, é obrigado. Ó, sobe, sobe e desce. Se for treinar, você vai sempre fazer uma do lado da outra. Você vai desce sempre com o seu. Porque se você faz com o seu pincel assim, ó, deito, fica feio, não fica bonitinho. Então, eu venho aqui, recarrego meu pincel, matizo de um lado, do outro.
E agora eu vou fazer ao contrário, tá? Então, aqui, ó, para baixo, como se fosse um. Ó, um sorrisinho. Assim, tá? Agora a gente vai fazer as duas partes. Uma coisa importante que eu costumo dizer para as minhas alunas é que quando você estiver fazendo seus traços, você tem um pouquinho de paciência para esperar o seu traço secar. Porque se você vir logo em seguida para essa tinta que você passou aqui, ela vai estar molhada. E você, o traço, ela vai se misturar. Então, aí não. Então, você tem um pouquinho de paciência para ela secar, para você poder dar continuidade. Se você estiver trabalhando esse desenho numa cartela, você vem fazendo esse movimento primeiro em toda a cartelinha, e somente depois você volta quando você tiver certeza que tá seco, você faz a parte de baixo, tá? E ó, eu tenho certeza que tá seco, então aqui é onde eu comecei, eu faço a parte de baixo, que é o sorrisinho, e montei o meu botão. Ó, posso vir aqui novamente para reforçar a cor. Então, esse é o botão, tá? Agora eu vou fazer a, tá? Então, com o pincel em pé, ó, em pé, eu vou dar uma baixadinha com em pé, vou fazer uma curva pro lado direito, quando eu tiver acabando de fazer a curva, eu vou deslizar o meu pincel, ó, assim, tá? Então, eu venho aqui, ó, deslizar. Isso se eu estiver utilizando esse pincel chato. Ó, vou fazer novamente aqui. Quando se utiliza o pincel chanfrado, fácil de você fazer, tá? Mas é o mais difícil para as minhas alunas, né, Tioquinhas? Porque se você aprende pelo mais difícil, depois de letra. Então, aqui, ó, do outro lado. Aqui. Vou carregar, matizar. Esses traços, lembrando que é de one stroke, tá? Bom, você fazendo a vírgula, você já pode montar. E nesse botão, você já tem uma decoração pronta. Você vem aqui, ó. Fez a parte de cima. Fez a parte de baixo. Aqui desse lado eu venho, ó, faço uma vírgula, puxo ela aqui pro meio. Usei aqui, ó, aqui na outra eu faço uma outra
puxo para cá. Eu posso vir, puxar mais uma. Mais outra. E tá feito o meu botão. Se eu quiser ir mais além, eu pego um pincel de traço fino, venho aqui na cor mais clara e venho aqui por dentro. Venho fazendo esse detalhe aqui, ó. Lembrando, tem acabamento com traços bem leve, tá? Quanto mais fininho, mais delicado fica seu trabalho. Certo? E aí, sempre que você terminar um treino, um desenho, qualquer coisa que você faça, que você sabe que você vai gostar de postar isso em algum lugar para as amigas ver, você vem aqui, coloca seu nome. Ok? Bom, agora eu vou fazer aqui pequenininho para vocês, tá bom? Eu faço grande, mas eu faço pequeno para vocês verem ele no tamanho menor também. Então, aqui eu vou começar com o meu pincel. Matizo de um lado, do outro. Para as meninas que estão perguntando da tinta, eu tenho mais de 50 cores disponível, tá? Tem bastante cor. 55 da fosca e 31 da cintilante, tá? Então, aqui, ó. Venho aqui. O que eu falei para vocês é sobre isso aqui, ó. Começou, vem fazendo as outras, ó. Pra dar tempo dessa secar. Quando você voltar lá, ela já vai estar tá seca. Matizar aqui na minha mão, fica mais pertinho.
Então, aqui, ó, eu faço a vírgula de um lado. Aqui do outro. Mais uma vírgula. Aqui outra. Assim, ok? Limpo meu pincel. Deixa eu escolher aqui uma cor. Escolhi esse verde aqui. Já estão fazendo as folhas. Lembra que eu falei que bom, uma coisa importante que eu costumo falar é que muita gente me pergunta sobre as tintas de tecido, né? E assim, eu não utilizo tinta de tecido. Tecido não fica com esse efeito bonito para matizar, tá? Então, assim, por isso que eu não indico, tá? Para você que tem aí um monte de tinta de tecido, para você não sair no preju, o que que eu falo? O que que eu indico às minhas alunas? Atarem pegando elas, ó, principalmente verde oliva, esse verde novo, eu comprei esses dias, ó, verde pântano, tem o sépia, para estar tá fazendo acabamento, tá? Esse rústico também aqui. Então, assim, para acabamento, tudo bem, liberado utilizar, tá bom? Mas somente para isso. Então, dessa flor, o que que a gente vai fazer? Eu venho aqui no, nesse verde e venho fazendo o acabamento, ó, das folhas. Gente, esse verde pântano é a coisa mais linda para estar tá fazendo acabamento de folha. Linda, linda, linda. Eu tinha paixão pelo sépia, mas depois que eu descobri ele, meu Deus do céu, só consigo fazer as coisas com ele agora. Então, aqui, ó,
Olha que coisa lindinha que fica. E aqui eu ainda coloco um sprayzinho para dar um charme, tá? Deixa eu pegar aqui. Ó, eu utilizo essa cola mesmo aqui, tá? Da Tech Bond, a número 3. Para estar fazendo, colocando os meus strass. Então, eu venho aqui. Ó, desperdício zero, tá? Na pontinha. Coloca aqui, coloca aqui, aqui. Mais uma aqui, aqui. E aqui. Lembrando que essas minhas pedrinhas. Vocês encontram com a Tatá Customização. Vou deixar o link dela, tá bom? Para vocês que quiserem estar entrando em contato com ela. Ela que me manda essas coisas lindas. E que eu amei de paixão, meninas, porque a qualidade disso daqui é maravilhosa. O brilho. Pode passar a base tranquila. Olha que delicadinha que fica. Brilho. Deixa eu ver onde está meu extra brilho. Meu extra brilho. Deixa eu ver. Tiraram aqui. Peraí, que eu já vou ver. Aí tu dá um. Espera um pouquinho cada aqui no Super Bonder, né? Que você colou a sua pedrinha. Bom, daqui a pouco porque meu extra brilho acho que criou perna. Bom, agora a gente vai para um outro modelinho. Deixa eu pegar aqui minha folha. Ainda utilizando a técnica do One Stroke. Ah, o Extra Brilho apareceu. Apareceu logo dois. Então, aqui, ó. Tá longe. Então, peraí. Se você pode fazer mais um mais pertinho. Faço sim. Você pode fazer as folhas no papel
fazendo as folhas na folha do papel. Tá, faço sim. Eu vou com mais tinta aqui para me fazer tamanho maior. Flavinha tá aí, né? Ai, que linda! Flavinha, minha tchuca! Que legal que você hoje está aqui! Essa minha tchuca trabalha, hein? Que dia é hoje da semana, que eu não sei? Ah, é, segunda! Hoje ela tá de folga, por isso, tá explicado. Vou fazer a folha aqui nela, tá bom? Então, eu tô aqui, aqui, ó. Aqui, ó, as duas cores. E vou matizar, tá? Vou pegar um pratinho. Agora... Então, ó, a parte clara fica pra cima. Então, é o movimento da vírgula, ó. Assim. Somente assim. Tá? Aí, aqui do lado, mais uma, ó. Aqui. Ó, mais uma. E assim. Deixa eu ver. Agora, esse daqui, que nem eu fiz lá. Vou fazer o acabamento dela. O pincel traço fino. Lá eu fiz assim, ó. Eu puxei aqui o meio. E vim contornando as laterais, ó. Quando você faz o acabamento, nunca termina aqui onde termina a folha. Você sempre puxa mais lá para cima, tá? Fica mais chique. Ó. E lá eu coloquei as pedrinhas. Aqui. Mas se você não tem strass, você pode vir fazendo os pontinhos também, que fica muito lindo, tá? Essa que eu vou fazer lá, que as meninas estão me pedindo para mim fazer ela novamente. Eu não vou pôr pedrinha, vou fazer com pontinho, tá bom? Bom, deixa eu pegar meu pincel. Então, aqui minha cartelinha.
trazer mais para cá. Aqui. Bom, foco? Não sei. Eu não sei. Não dá para lá ver. Bom, vou matizar aqui. Então, aqui, ó, novamente, a parte de cima do botão. Vou carregar meu pincel, vou matizar a parte de baixo agora, vírgula. De um lado. Do outro. Tá. Aqui eu puxo mais uma outra vírgula de um lado. E aqui mais outra. Vou fazer mais uma, tá? Aqui, ó, parte de cima, parte de baixo, a vírgula do lado direito. Do lado esquerdo. Novamente.
com o pincel número 2, que virou 1, eu venho fazendo a folha. E um aqui e aqui outro. Aqui uma. Aqui outra. E uma aqui embaixo. Pincel traço fino. A tinta, o verde pântano. Um acabamento. Que bom, meninas, que vocês estão gostando. E ainda tem mais modelinhos, tá? É que eu gosto de ensinar assim, passo a passo. O Miro tá pedindo desculpa, que não tá dando conta de responder todo mundo, tá? É muita gente. Prometo que a gente vai passar a madrugada respondendo. Se não chegar na sua, fica calmo que amanhã eu consigo responder. Eu estou acompanhando aqui as mensagens pelo computador. O Miro está pelo celular. Bom, agora eu venho com uma tinta branca para poder dar um destaque maior. Aqui. E venho fazendo os pontinhos. Então, quem não tem as pedrinhas, não tem problema, tá? Então é isso, agora isso a gente espera. Nossa, eu ia dizer espera esfriar. Espera secar e aí eu venho com extra brilho. Olha que legal a diferença depois que você passa o extra brilho, né? Dá uma outra cara assim no adesivo. Então, vou colocar ele aqui agora, esperar ele. Como é que se fala? Secar. Eu já ia dizer esfriar de novo, meu Deus. Então, vamos para o próximo. Bom,
Esse daqui eu vou fazer numa folha colorida, porque eu quero que vocês percebam o detalhe dele, tá? Essa folha aqui, ó, também é uma folha color set, porém é uma amarela, tá? Então vamos lá. Aqui tá meu pincel limpinho. Então eu vou vir aqui no claro, no escuro. Onde eu tava usando, eu vou matizar de um lado, do outro. Então, assim, o movimento dessa flor é um movimento de um quase, quase, eu tô falando, coração. Então, vamos fazer uma marcação aqui em V. A gente vai puxar, vai fazer uma curva e vai vir. Quando eu tiver na cartelinha, eu trago mais para perto. Que assim fica melhor para vocês visualizarem. Então, aqui eu tô passando a tinta. Então, novamente, eu venho aqui, ó, um quase coração, ó. Assim, ok? Vou passar de novo. Aqui é a próxima marcação. E aqui vai ser a próxima marcação. Então, essa flor é uma flor de 3 pétalas. Tá? Então eu venho aqui, ó. Vou recarregar. Nossa, que lindo, os meninos falando que todas elas do grupo estão participando aqui do ao vivo. Que bom, meninas, fico feliz que vocês estão gostando. Ó, o meinho, eu venho aqui e passo em cima, tá? Ah, sim, estão me perguntando aqui dos meus cursos. Então, meninas, os meus cursos, eles funcionam assim. As minhas aulas, elas são videoaulas, como essa daqui que vocês estão vendo. Porém, não é ao vivo, né? Eu gravo ela. E vocês vão assistir, que nem vocês estão assistindo agora, né? E aí, as dúvidas que vocês têm, que nem vocês estão me mandando mensagem agora, no ao vivo, né? Pelo WhatsApp, vocês ficam me mandando conforme vocês vão treinando. Algumas meninas acaba que não tem tempo de treinar. É assim, digamos que se eu marcasse, né, para a gente estar fazendo um curso agora, nesse horário. E aí eu falo assim: ah, vocês vão ter que tirar dúvida comigo agora. Então, assim, não ia rolar, porque não é todo mundo que no mesmo horário pode estar fazendo curso, né? Então, assim, você vai poder assistir os meus vídeos na hora que você puder, né? E aí, durante o dia, quando você assistir, você vai tirar as dúvidas comigo, né? Então, assim, você não precisa se prender a um horário. Você vai assistir e nas horas vagas você vai treinar. E aí a gente vai interagir juntas através do WhatsApp, tá? E aí vocês vão tirar a dúvida de vocês, ok? Então, assim, tenho várias técnicas. No momento, se eu não me engano, são 17 ou são 19. Eu não sei ao certo, não me lembro quantas são.
Eu hoje fechei mais uma turma, né, daquela promoção. Eu não sei ainda. Ainda tem, amor? Vaga para essa turma? Poucas. Tem poucas? Tá, então o Miro está confirmando que ainda tem, então vocês podem estar aproveitando a promoção que está rolando. Depois vocês podem ir lá, Nanda, me pergunta. Vocês vão lá e falam, Nanda, qual que é a promoção que você comentou lá no ao vivo? Que eu mando para você qual é a promoção que vocês ganham 4 cursos grátis, tá? É grátis, você não paga pelo curso, você paga só pelo material e você ganha 4 cursos. E assim, todos os meus cursos, eles têm um preço bem acessível, tá? Os cursos vão de R$ 25,00, o mais baratinho, né? E tem de 50, tem de 70. E você pode estar pagando ele por cartão de crédito, né? Você ainda pode parcelar e por depósito bancário, tá bom? Milene do Sul? Milene, um beijo, amor. Que legal, olha lá do Sul. Pergunta para ela se ela tá fazendo calor, porque aqui tá um calor danado. Então, é assim. Então, né, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem me procurar, que eu estou ao dispor. Então, vamos lá. Agora eu tô aqui com uma tinta preta, com um pincel de traço fino, tá? Esse pincel também é da Keramik, ó, é o 755-10/0. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, e vou passar em volta dessa flor. Ah, Nanda, pode ser uma outra cor? Não, não pode ser outra cor. Tem que ser o preto, tá bom? Então, venho aqui. Aqui. Venho aqui. Para flor do meio, tá? O que que a gente vai fazer? Sempre na do meio, a gente dá preferência para ela, tá? Como se ela estivesse por cima. Então, sempre ela vai estar aqui, ó. Imagina aquele acento lá, o entre aspas. Então, é esse que você vai fazer aqui nela. E aí, você vai vir aqui pelas do canto, fazendo um movimento aqui, ó, do preto. Assim, tá? Agora, aqui, quando começar a fazer essa curvinha, tá? Você vem, ó, dá uma levantadinha assim. Ó, aqui também, na curvinha, uma levantadinha. Aqui, ó, na curvinha, uma levantadinha. Nessa outra curvinha, uma levantadinha. Nessa aqui, outra. Ah, meu anjo, obrigada! Ai, que bom que você gostou da minha voz. Aqui, outra. Muitas pessoas pensam que eu tenho... Pensam não, falam, né, que eu tenho voz de criança, mas de criança já não tenho mais nada, viu? Ó, e agora aqui, ó, pinta aqui dentro. É que não dá pra me virar a câmera, senão eu virava pra vocês verem o computador aqui bem na minha frente. Enquanto eu pinto, tô olhando pro computador. Então, aqui, ó, você pinta aqui dentro, tá? Edvani, um beijo, amada. Tem que mandar beijo pra todo mundo agora. Mandar beijo pra Leila.
para Andreia, para Angel, para Jacimira, não posso esquecer da Jacimira, não posso esquecer da Rose. É, que mais? Nossa, agora ferrou, vou ter que lembrar o nome de todas elas. Bom, agora aqui, ó, nessa curvinha aqui, ó, a gente vem, ó, leva lá para dentro. Ó, aqui, leva lá para dentro, assim. Aqui, ó, uma menorzinha. Só de um lado, tá, meninas? Não precisa ser dos dois. Somente nessa daqui, ó, que você faz os dois. É como se você estivesse fazendo entre parênteses. E aqui você faz uma puxadinha assim. Essa flor na unha fica a coisa mais linda da face da terra. Ó. Aqui do lado de fora, você pode fazer um puxadinho assim. Para dar uma valorizada no seu desenho. Porque nessa não vai folha, tá? O que que vai é esses acabamentos em arabesco. Ok? Ela também fica muito bonita em azul. E aqui no meio, você vem com a pontinha do pincel, colocando mais escuro, se você puder. E com o pincel ainda sujo de preto e sujo daqui de dentro, ó, vocês vão puxando uns rabisquinhos para fora. Mas ele precisa estar meladinho com essa tinta roxa, tá? Então ele vai ficar assim. Aí você limpa o pincel, pega o seu boleador. Vem no branco e faz uns pontinhos. Ok. Tá preta, você tá vendo? Bom, agora eu vou fazer ela menorzinha pra você, tá? E aí, logo em seguida, eu vou fazer um modelinho de carga dupla. Aqui tá minha cartelinha. Só que, peraí, eu... teria que ser uma cartelinha com fundo branco pra mim fazer essa flor. Bom, então, enquanto eu vou providenciar minha outra cartelinha de fundo branco, eu vou fazendo um outro modelo para vocês. Ah, não, eu posso fazer aqui. Léo, eu vou fazer aqui na unha postiça.
fazer uma unha postiça, tá? Eu venho aqui pegar esse amarelo. E eu faço um fundo com amarelo. Olha, as meninas me perguntam para que eu utilizo isso daqui. Eu muito utilizo para isso, tá? Para fazer... para passar nas minhas unhas postiças, quando eu vou desenhar. E para colocar glitter, para misturar as cores, ó. Então, aqui, ó, eu tô colocando amarelo. Certo? Agora eu venho aqui. Tô puxando um tom mais clarinho, com rosa, misturando rosa. Vou secar aqui. No outro ponto, eu venho aqui com branco. Olha, pra gente brincar legal com as cores aqui, tá vendo? Que lindo que fica. Vou colocar aqui na frente o ventilador pra secar mais rápido. Segura aqui pra mim. Enquanto tá secando, a gente vai providenciar outra flor. Essa flor, a técnica é de cada um. Eu vou estar utilizando esse pincel que é o 14, tá? Vou dar cor, né? Vou utilizar aqui um azul. Vamos lá. Na carga dupla, não necessariamente precisa se matizar, mas eu gosto. Ó, dou umas três passadinhas e pronto. O movimento é de zigue-zague. Vou fazer um movimento aqui para vocês. Ó, o movimento é esse. Bem facinho, ó, tá? E aí, a gente vai mandando ver e montar flores lindas de carga dupla. Então, vou fazer a flor que me pediram. Fazendo a marcação. Vou fazer essa flor, porque essa flor foi a que mais foi pedida, tá, meninas? Muitas pessoas ainda sonham com essa flor. Então, vamos lá. Sempre com esse movimento aqui, ó, de zigue-zague, fiz a marcação. Então, a gente começa no zigue-zague, ó. Aí aqui a gente para, vem fazer a recarga da tinta três vezes e começa sem medo de ser feliz no zigue-zague, tá? Ó. Aqui. Só três vezes eu passo o pincel, tá? Ó, vou fazer aqui, ó. Eu passo, meninas, não tem problema, ó. Ó, passei aqui, recarreguei de um lado e recarreguei do outro. Então, eu venho aqui, ó. Um, dois, três, de um lado. Um, dois, três, pronto.
E aí eu já venho pro traço. Aqui. Certo? Ah, mas o meio ficou assim abertinho. Ei, não tem problema. Porque a gente vai fazer outra camada. E aí ele vai tampar, tá bom? Então a gente vem aqui, ó. Mede aonde a gente quer que a parte clara apareça. Então eu quero que ela apareça aqui onde está a matização. Então eu começo aqui de novo, ó. Venho aqui. Aí eu venho aqui novamente. E aqui fechei, tá? Recarrego aqui. Faço um botão. Ó. Aqui. E novamente recarrego. Só que agora eu vou utilizar um pouco do branco, tá? Vou pôr um pouquinho de branco aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Então aqui, ó, eu venho aqui no azul, venho aqui no azul escuro. 2, 3, 1, 2, 3. Venho no branco e passo aqui, ó. 1, 2, 1, 2. Venho novamente no branco. 1, 2, 1, 2, tá? E aí eu venho aqui, ó. E faço novamente ela. Venho aqui. E aqui eu finalizo. Agora aqui eu venho direto no branco, direto no azul escuro. Passo aqui 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dou uma arrumadinha aqui, ó. Pra ela ficar bonitinha. Espero dar uma secada enquanto tá secando. Eu venho aqui fora, ó. Opa, perdão. Vou fazer novamente, ó. Aqui. Venho aqui. Agora eu venho aqui, ó, faço aqui um botão e aqui eu puxo uma vírgula de um lado, aqui uma vírgula do outro, aqui mais uma, aqui outra. Venho agora aqui, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ó. E aqui eu faço um tio de um lado e um tio do outro, tá? E aí tá prontinha a minha flor. Aqui. Aqui, ó. Vou fazer mais um modelinho aqui, ó. 1, 2, 1. Pra cá. Aqui, aqui. Aqui, ó.
um, dois, aqui. Aqui, um, dois, lá em cima, e um aqui. Aqui já é uma flor. Eu venho com a pontinha do pincel e... Ó. Ai, perdão. Ai, desculpa. Agora eu vou fazer outra aqui. Ai, meu Deus. Ó. Um, dois, três, quatro. E o cinco levo lá pra cima. Vou virar ela aqui. Um, dois, três, quatro. E puxo lá pra cima. Esse traço serve para fazer folha, tá bom? Se ela estivesse aqui em verde, ela já seria uma folha. Então, agora eu venho aqui, ó. Continuo nela aqui, ó. Um, dois, três. E puxo. Um, dois, três. E puxo. Faço uma bolinha aqui. Vocês já sabem, né, o que eu tô fazendo. Agora eu venho. Faço aqui um corpinho. Puxo o rabinho aqui. Bem lá embaixo. Faço aquelas anteninhas bem viradinha. Aqui. Com o boleador. Eu venho aqui. Pegar um boleador maior. Aqui. Vamos combinar sim. Vou fazer outras, com certeza. As meninas estão perguntando se eu vou fazer mais dessa. Vou sim, tá? Bom, agora aqui. Deixa eu pegar aqui o pincel traço fino. Ah, vocês que gostaram, dá um joinha aí para me saber se foi bem aceito, se vocês realmente gostaram, tá? É, compartilhem, porque vai ficar aberto, tá? Essa daí vai ficar aberto. Então, vocês podem compartilhar à vontade no Face de vocês. Ó, aqui a gente... Eu tô fazendo em branco, porque... Eu tô com a folha preta, tá? Vocês podem me pedir também, sei lá, de repente vocês têm alguma flor que vocês gostariam de aprender, vocês têm dificuldade, vocês podem estar me mandando, tá? Me manda aí no WhatsApp. Porque agora no meu canal do YouTube vai ter sempre passo a passo. Então eu posso estar fazendo passo a passo da flor que você
Tem dificuldade? Então pode me mandar sim, tá? Ó, sempre fazendo, o movimento é sempre esse aqui, tá? Como se fosse o entre parênteses. E assim você vai dando vida à sua borboleta. Certo? Bom, agora eu vou fazer. Uma flor aqui para vocês. E espero que vocês gostem dela, que é para finalizar nosso cursinho de hoje, tá? Então, assim, deixa eu pegar aqui meu pincel número 4. Se você quiser o passo a passo dessa flor, mais detalhado, ai meu Deus, cadê meu pincel? Sumiu, achei. Eu vou estar fazendo ela, um passo a passo dela, sozinho, tá bom? Essa semana, talvez, não dou certeza, tá? Mas é em especial para as minhas alunas. Que fazem o curso comigo. Esse modelinho eu ensinei no curso de iniciantes, tá? Então, especial para o grupo das tchucas. E para as meninas do 4X. Não, então, olha só. 4X, eu dei esse número porque são quatro cursos, né, que as meninas receberam. Então, foi esse nome que eu dei para o grupo, 4X, curso Nanda Costa. Então, vamos lá. As famosas vírgulas. Então, aqui. Eu vou começar a minha primeira vírgula. A segunda. Só que do outro lado. Dá um zoom aqui para mim, por favor. Agora eu vou para mais uma vírgula. Aqui outra vírgula.
mais uma vírgula. Bom, agora eu vou pegar aqui uma outra cor. Vou misturar aqui nesse pincel sujo mesmo, tá? Onde tá o azul, eu vou colocar o magenta. Só para ficar um pouquinho diferenciado. Aqui eu vou puxar uma vírgula ao contrário agora, de um lado. Aqui do outro. Eu viro novamente. Aqui uma vírgula. Mais outra vírgula. Essa aqui é a flor da vírgula, conhecida como virgulina. A temida flor da vírgula. Aqui. Agora eu vou limpar o meu pincel. Vou pegar o pincel número 3. Que é o 4, né? Da Keramic, só que é o meu pincel número 3 adaptado. Aqui no meio eu venho. Venho aqui. Passo aqui novamente. Aqui. Agora eu venho com o pincel número 1, que é o 2, número 1, né, adaptado. Aqui. Tinha outra aqui dentro, vocês lembram? Pergunta para as meninas se tinha mais uma aqui dentro, que eu não lembro agora, deu um branco. Ou se já era parte de fora. Acho que tem, né? Se não tem, vamos fazer. Vai ficar mais difícil ainda. Ó, fiz mais uma, tá? Então, meninas, vocês que estão vendo o curso, essa aqui é as minhas invenção, tá? Adoro invenção. Então, eu fico inventando essas flores doidas assim para as minhas alunas.
são desafios, né, na verdade. Principalmente quando elas falam que elas têm alguma dificuldade, algum traço, né? E a maior dificuldade, na maioria delas, quando vem me procurar, é na temida vírgula, né? Nanda, pelo amor de Deus, eu não sei fazer essa vírgula. Então, aí, o que que eu faço? Flor só de vírgula. Mas não é assim, na maldade, entendeu? A minha intenção é fazer vocês aprenderem. Porque quanto mais treino, melhor, né? Então, ó, a parte de dentro, vocês vêm, ó, e puxa uma curvinha de um lado, puxa a curvinha aqui do outro, tá? Faz uns pontinhos aqui, ó, assim. Agora, com o pincel, com a cor mais escura, vocês vêm aqui, ó. E vem e faz esses pontinhos. Aqui no meio, deixa eu ver aqui. Como é o roxinho com azul? Cadê a minha colinha? Bom, minha colinha sumiu daqui. Ah, tá aqui. Vem na minha colinha. Ó. Ponho ela aqui, a colinha. Venho aqui no meio e alguns pontinhos pra cima. E vou colar os meus strass. Meninas, uma coisa importante que eu gostaria de convidar vocês, que essa semana, na quarta-feira, eu vou estar fazendo uma outra live, tá? Vou estar fazendo desenhos em renda. Sabe, deixa eu pegar, pega aí, Léo, uma renda para me mostrar para elas. Para vocês estarem conhecendo também como que é meu curso de rendas. E lembrando que minha parceria de rendas é com a Márcia Pereira Coelho. Vou deixar o link dela também aí, tá? Quem não tem rendas, procura ela. Fala que é minha aluna. Que aí tem uma promoção bem especial para vocês. Eu estava postando ontem, se eu não me engano, a promoção lá no Face dela. Acho que, se eu não me engano, era R$55. Não tenho certeza, mas vinha bastante coisa, viu? Ó, as rendas da Márcia. Sim, tá? São muitos modelos que ela tem, tá? Então, eu vou estar ensinando a decorar nessas rendas. E agora aqui, a gente vem para o acabamento. Cadê a Luane?
Viu, Luane, como cabe? Ainda cabe as folhas aqui, ó. Vou pôr folha. As perninhas iam ficar de fora. As perninhas da aranha. É só você colocar mais lá pra cima. Não faz muito pra baixo. Ou então, começa por baixo. Ao invés de começar por cima, começa por baixo. Imagina, meninas, não precisa agradecer, não. Eu amo fazer isso, eu amo ensinar. Quem já me acompanha no Face sabe, já me conhece, sabe do meu jeito. Fico feliz que vocês gostaram. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, tá? Porque quem está inscrito vai estar sempre recebendo a notificação de quando entrar um vídeo novo. Então, assim, você não corre o risco de você perder, demorar para ver, né? Tá. Sim, meninas. Eu não posso falar ainda o nome. Não, mas eu aceito fazer parceria, sim. Pode me procurar. Eu faço parceria com a Márcia, faço com a Tatá Customização. Elas me mandam os produtos dela, né? Para mim tá fazendo o curso. Que nem agora, né? E aí eu divulgo elas, porque é elas que me mandam material para me poder estar fazendo. Então, claro, eu aceito sim. Se o seu material for bom. Nossa, que susto que eu levei aqui na hora que ele abriu a água. A gente pode conversar. Eu tenho corujinha. Agora não. Acho que ela tá vendo um outro vídeo seu. Quem? Ai, ai. Vocês têm a noite toda, meninas, para poder estar tá assistindo todos os vídeos do meu canal. A Leila falou que falta o beija-flor. Faço beija-flor ao vivo. O beija-flor ao vivo, tá. Então, olha isso. Espero que vocês tenham gostado. É que meu tempinho tá acabando aqui. Essa semana eu volto. Prometo que eu volto, tá? Quarta-feira eu tô de volta, no mesmo horário, às 8 horas da noite. Fiquem de olho no meu Face, né, Nanda Costa. Eu vou deixar o meu link aí para vocês poderem estar
me seguindo no meu Face também. Vocês dão uma olhadinha que eu posto lá também no meu Face, tá bom? Para ter certeza quando vai ser o dia. Mas entrem também no meu YouTube, que eu vou deixar o link já com a data, já preparado ali no gatilho, para vocês saberem, sempre com antecedência, quando que vai ser a live ao vivo, tá? E as meninas interessadas no curso comigo também podem me procurar no privado do WhatsApp, né? Umas meninas não estão acreditando no valor, pediram para me falar novamente. Realmente, eu tenho um curso de R$ 25,00 e tenho um curso de R$ 50,00, de R$ 70,00, sim, com esses modelos aqui que eu ensinei agora para vocês. Não é mentira, não, é verdade. Então, assim, e outra coisa que eu não falei, os meus cursos têm duração de um mês, tá bom? Então, assim, todo dia eu entro dentro do grupo, interajo com vocês, né? Converso, quando é grupo, né? Quando é mais de 10 pessoas, eu sou obrigada a fazer um grupo. Agora, quando é menos de 10 pessoas, eu já prefiro fazer diretamente no privado, né? Com a pessoa. Então, assim, a pessoa me procura no privado e me posta o seu treino, né? E a gente vai interagindo diretamente no privado, não necessariamente no grupo, né? Então, você me posta os seus treinos, as suas dificuldades, e aí a gente vai... Eu vou corrigindo, né? Vou falando para você onde você está acertando, onde você está errando. E assim, eu falo mesmo, tá, meninas? Enquanto você não tiver 100% ali alinhada comigo, eu não te abandono, tá bom? Só quando você tiver 100% ali, que eu ver que você tá boa mesmo, que você pode seguir sozinha, aí eu te deixo você ir. Caso contrário, eu deixo você amarradinha comigo, tá bom? Então, o que mais que eu precisava falar? Alguém lembra? Era isso, né? Obrigada, meninas, obrigada. Nossa, eu fico muito feliz de saber se vocês gostaram. Prometo, eu vou ler as mensagens. Nossa, tem muita mensagem entrando aqui, o pessoal agradecendo. Mas é o que eu falei no começo e agora eu vou falar novamente no final. Eu só tenho que agradecer a Deus, né, por tudo. E agradecer a vocês que me acompanham, que gostam do meu trabalho. E desejar para vocês tudo em dobro. Tudo que vocês desejam para mim, eu quero que Deus retribua para vocês em dobro. Porque é bom demais isso. É a companhia que vocês têm comigo diariamente me faz muito bem. E assim, tamo junto e misturado, né? Que nem as meninas falam. Todos os links que a gente falou estão na descrição do vídeo. Tá, o Miro tá falando que todos os links, tá? Que eu falei, vai ficar aí na descrição. Ah, sim. Prometo que no próximo ao vivo eu vou aparecer para vocês. É porque minha câmera ela fica posicionada de um jeito que não dá para me ficar virando, né? Então, aquele dia que eu apareci, ela estava de um jeito que eu podia virar. Você viu? Eu tive que virar ela toda de cabeça para baixo e ela ficou balançando. Mas eu prometo que eu vou dar um jeitinho de aparecer para vocês, tá bom? Muito obrigado, meninas. Obrigada mesmo de coração. Fica todas vocês com Deus. Bom descanso, tá? E precisando, estamos aí.